Oi, para você que não me conhece, eu me chamo Nara e esse é o meu ateliê de bonecas. Seja bem-vinda. Aqui eu mostro como fazer bonecas de pano de um jeito bem descomplicado. E tem bonecas para todos os gostos, bonecas menores, bonecas maiores. Então inscreva-se no canal para não perder as novidades, ative o sininho de notificações porque você vai receber um aviso toda vez que eu postar um vídeo novo, E tá bom? hoje Eu trouxe o passo a passo de uma boneca muito fofa, gente. É uma bonequinha de recados para você deixar aí no seu cantinho de leitura, de estudos ou no seu ateliê. Tanto com um recadinho, um lembrete de algo importante que você tem para fazer, ou então para você colocar uma frase inspiradora, uma frase que tem um significado maior para você. Enfim, serve para você presentear, serve para você vender. E o que é melhor, gente, usando apenas retalhos, é uma boneca super econômica. Então, pega aí as sobrinhas de lã, sobrinhas de tecidos e vem transformar isso em dinheiro. Eu espero que vocês gostem, só por isso já vale o like de vocês, né, gente? E os moldes são gratuitos, então baixa e vem comigo costurar. Bom, pessoal, chegou a hora de mexer naqueles retalhos que você tem aí. Então aqui eu usei sobrinhas de tecido de algodão cru para fazer o corpinho da boneca, lembrando que se você quiser uma bonequinha negra, você pode usar o tricoline 100% algodão no tom de pele que você quiser, tá? Aqui eu dobrei o tecido, coloquei direito com direito, pus o molde da cabecinha, risquei e costurei em cima do risco, tá, gente? Começa com retrocesso, depois finaliza exatamente onde você começou a costura. Feito isso, você vai fazer um corte apenas em uma parte do tecido, ó. Do outro lado, tá inteiro. Aí é só desvirar, preencher com a fibra e depois dar uns pontinhos para fechar essa abertura aqui, tá? Para fazer as perninhas, você vai pegar o tecido dobrado, põe o molde, risca e depois você vai fazer uma costura iniciando aqui, ó, na parte de cima, com retrocesso, vai seguindo e finaliza aqui com retrocesso novamente. Depois você pula para cá e faz a costura em cima do risco, parando aqui em cima, com retrocesso. Então vão ficar duas aberturas aqui do lado e aqui em cima, tá? Aqui em cima é só para não deixar aquele tecido meio grosseiro na hora de encaixar no corpinho da boneca para embutir as pernas, tá bom? Por isso que eu deixo essa parte aberta. Mas aqui, ó, essa abertura que é importante porque é por ela que a gente vai encher com a fibra, tá? Fiz isso duas vezes, vou desvirar, mas não vou encher com a fibra agora. Espera, porque a gente ainda vai fazer outro processo de costura. As perninhas é só costurar e desvirar e reserva. Bom, os bracinhos você já pode fazer o preenchimento da fibra após a costura, tá? Aqui, ó, coloquei o molde sobre o tecido dobrado, iniciei a costura aqui com retrocesso, fui seguindo em cima do risco e parei aqui deixando essa abertura para desvirar. Fiz isso duas vezes, pode desvirar, pode encher com a fibra, fecha essa abertura com os pontinhos à mão mesmo e reserva os bracinhos. E para fazer o corpo, você vai precisar desse molde. Ele vai ter uma marcação aqui que indica onde você vai dobrar. Então, você dobra, depois coloca sobre o tecido, no tom de pele que você quiser, tecido dobrado, risca e depois recorta, deixando aí margem de costura, tá bom? Depois você vai riscar a parte de baixo. Foi o que eu fiz aqui. Coloquei o tecido tricoline 100% algodão dobrado direito com direito. Depois eu risquei essa parte aqui, tá? Somente essa parte de baixo. Depois recortei, deixando uma margem de costura em toda a volta. Aí, já com essas duas partes recortadas, você vai unir direito com direito. Olha só. Aqui a parte de baixo, coloquei direito com direito, tá? E fiz uma costura com retrocesso no começo e no final. Fica assim, tá bom? Então é só unir aqui o corte do tecido e depois costura em cima do risco mesmo, tá? Do outro lado também você vai fazer a mesma coisa. Coloquei direito com direito e fiz a costura. Fica assim, tá? Isso aqui é para dar a impressão de que ela tá com uma calcinha,
entendeu? Por isso que eu fiz com um tecido diferente. É uma boneca muito pequena, gente, então eu não quis fazer uma calcinha para ela, então eu fiz esse esquema aqui para poder dar a impressão de que ela tá com uma calcinha. Agora é só você unir direito com direito, alinha bem essas costuras para que fique certinho depois que desvirar. Olha só. O encontro das costuras, unindo os dois tecidos aqui. Agora é só alfinetar. Alinha bem tudo isso. Aqui do outro lado também. E agora, antes de costurar tudo, a gente vai encaixar as perninhas para embutir aqui nesse corpo. Bom, já tenho as duas perninhas desviradas. A abertura ficou aqui em cima e aqui do lado para a gente preencher com a fibra depois, tá? E o próximo passo, gente, é encaixar aqui nesse corpinho. A gente vai embutir essas pernas antes de fechar tudo isso aqui com uma costura, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, dessa forma, viradas para cima. E depois vou alfinetar tudo isso para facilitar na hora de costurar, tá bom? Então, ó, coloca, alfineta. E depois a gente inicia a costura. Bom, agora que tá tudo alfinetado, o próximo passo é fazer uma costura de segurança para prender essas perninhas aqui e não correr o risco delas saírem do lugar e ficarem meio tortas, tá? Então eu vou para a máquina, faço uma costura aqui, ó, apenas na base para prendê-las. Aí depois vamos iniciar a costura, dobra assim, ó. Depois que fizer a costurinha de segurança, você vai tirar esses alfinetes aqui do meio, vai dobrar as perninhas, colocá-las bem encaixadas aqui dentro para não correr o risco de costurar, tá bom? Então, aqui, ó, a gente vai depois iniciar uma costura com retrocesso, vai seguindo em cima do risco e passa por cima daquela costura de segurança que a gente fez no início, sem problema, e vai seguindo até a outra ponta aqui do pescoço, tá? Sempre com retrocesso no começo e no final, para depois não desmanchar a costura, e as perninhas serão desviradas, o corpo todo por aqui, ó, pela abertura do pescoço, e dá certo sim, tá, gente? Não se preocupa. Então, vou para a máquina fazer essas costuras e antes de desvirar, eu venho aqui e mostro para vocês. Tudo costurado, perninhas embutidas, agora é só desvirar, tá bom? E não se preocupa que vai passar sim o corpinho por essa abertura do pescoço sem problemas. É só você passar aos poucos e devagar, sem nenhuma pressa, para não correr risco de romper a costura, tá? Então, eu vou desvirar e depois vou preencher com a fibra e fechar essa parte aqui com uma costurinha simples. E depois eu volto para poder mostrar para vocês e explicar um detalhe simples aqui na hora de fazer o preenchimento nas perninhas. Bom, depois de desvirar tudo, preencher com a fibra, é assim que fica, ó. E aqui nas perninhas, na hora de preencher, você vai colocar uma quantidade de fibra, mas não completa a perninha toda, tá? Porque se você colocar fibra até em cima, vai dificultar na hora de colocá-la sentadinha. Então, para que ela sente sem dificuldade, é importante que você deixe aqui um pouquinho folgado, tá? Nessa parte de cima da perna. Então, aqui, ó, preenchi com a fibra pela abertura que a gente tinha deixado. Depois, fechei com uma costurinha.
puxei um pouquinho da fibra mais para baixo e depois fiz uma costurinha com retrocesso, reforcei essa costura para ficar uma divisão para fibra não se espalhar, tá bom? Então aqui, ó, fiz uns pontinhos aqui também na máquina mesmo, mas pode ser à mão se quiser. E tá aqui, ó, perninhas preenchidas. Aqui a cabeça, depois de costurar aquela abertura, eu posicionei a cabeça na frente do pescoço, depois dei uns pontinhos aqui, ó. Reforcei a costura e ela não tá balançando, tá bem firme, bem costurada, e é assim que eu faço a boneca de pano. Eu costuro a cabeça geralmente assim, na frente do pescoço, dou uns pontinhos aqui e tá prontinha para poder colocar a lã, tá bom? Mas antes de colocar a lã, deixa eu mostrar aqui como você vai fazer a roupinha dela. Eu vou costurar os braços por cima do vestido. Então é uma bonequinha que não vai ter a roupa removível. Ela é bem pequena, gente. É só para decorar mesmo um cantinho aí na sua mesa. Então eu não vou fazer uma roupa cheia de detalhes. Vai ser só um vestidinho bem soltinho aqui no corpo dela, e por cima eu vou costurar os bracinhos, tá bom? Mas você faça aí no seu ateliê do jeito que você quiser, não tem problema, mas eu vou fazer dessa forma. Então aqui os braços já estão preenchidos, vou reservar. E aqui para fazer o vestido, eu cortei uma faixa de tecido medindo 26 centímetros por 9, tá? Depois eu fiz o seguinte: dobrei a parte de cima uma vez e fiz o zigue-zague de uma ponta até a outra, tá? E aqui na parte de baixo, dobrei duas vezes e fiz uma costura de um lado até o outro, tá? Então, aqui vai ser a parte de baixo. Se quiser, você pode aqui no lado direito do tecido costurar um bico bordado, uma rendinha sintética, uma cianinha, o que você quiser para decorar, tá bom? Eu não vou colocar nada, mas fica aí para você decidir o que vai fazer para decorar a parte de baixo, se quiser. Então, depois de fazer essas costuras iniciais, o próximo passo é dobrar direito com direito. Você vai fazer uma costura com retrocesso no começo e no final aqui, depois finaliza com um zigue-zague para fazer um acabamento, e é só desvirar. Depois que desvirar, você pode pegar uma linha de crochê, fazer uma linhava aqui em toda a volta, na parte de cima, para franzir no corpinho dela. Aí é só amarrar na parte de trás e vai ficar com o vestidinho sobre o corpo. Aí sim, você vem com os bracinhos e costura por cima do vestido. Eu vou mostrar com calma. Primeiro eu vou aqui na máquina, passo a costura, faço tudo direitinho e depois eu volto para mostrar para vocês como costurar os bracinhos, caso vocês ainda não saibam, tá? Olha só como ficou. Agora você vai desvirar, depois fazer um alinhavo usando a linha para crochê mesmo, se quiser, ou outro tipo de linha mais resistente. Vai dar um nozinho na ponta e costurar com agulha comum mesmo em toda essa volta aqui na parte de cima, tá? Depois, você vai puxar e vai franzir isso no corpinho da boneca. Então, aqui, ó, a costura vai ficar para trás. Agora é só puxar, franzir, deixar na altura que você quer, para depois costurar os bracinhos por cima, tá? Aí, se precisar, você põe um alfinete aqui para poder facilitar na hora de franzir e amarrar, deixando na altura que você quer. Bom, aqui eu tenho a agulha para boneca de pano, aquela agulha grande, para facilitar na hora de costurar os braços, porque numa mesma costura eu coloco os dois ao mesmo tempo, né?
Aqui eu vou furar com a agulha. Agora é só posicionar aqui por cima do vestido e vai fazer uma costura prendendo os dois bracinhos ao mesmo tempo. Eu vou sair com a agulha aqui na frente, olha só. Já vou encaixando no outro bracinho. E saio aqui, ó, com a agulha bem pertinho de onde eu comecei a perfurar. Aí coloco nesse mesmo pontinho, puxo tudo. Ó, já prendi aqui os braços. Agora é só fazer mais uma costurinha exatamente onde você começou, atravessa, ó. É para poder reforçar essa costura. Mais uma vez. E agora eu vou finalizar. Eu saio aqui, ó, na parte interna do braço. E depois vou fazendo uns nozinhos aqui embaixo do braço mesmo para finalizar essa costura, tá? E é uma boneca decorativa, pequenininha. Então, não tem nada assim de complicado, né? Só demanda um pouquinho de tempo e de cuidado, mas não é difícil de fazer. Quem tá iniciando consegue sim, tá? Algumas pessoas me perguntam se dá para fazer à mão. Às vezes tem comentários de pessoas perguntando se pode fazer costurando à mão mesmo, porque não tem máquina. Eu acredito que qualquer boneca é possível sim fazer costurando à mão, né? O problema é que você vai levar muito mais tempo e se você for fazer para vender, não vai compensar, porque se for levar em consideração todo o seu trabalho, todo o tempo que você vai levar para produzir uma boneca costurando exatamente tudo à mão, vai encarecer muito a sua peça e, enfim. Mas se for para você ou para presentear uma pessoa, é só você ter paciência, né? Por mais que a boneca seja pequena, se você for costurar à mão, vai ver que dá um certo trabalhinho sim e você vai demorar muito mais. Mas é possível, tá? Se quiser fazer para você ou para presentear, não tem problema. Para vender, eu acho que não compensa muito, não. O ideal é ter uma máquina mesmo. Olha só, estão aqui os bracinhos costurados. Aqui as pontinhas, ó, do arremate que eu fiz. Eu vou colocar dentro do corpo dessa boneca. Então, é só colocar a agulha aqui, ó, para sair em alguma parte aqui do corpo. Assim. Que aí as pontinhas ficam lá dentro. Ó. Agora é só cortar essas pontinhas e pronto. Já colei um laço aqui na frente do vestido para dar um charme a mais, mas você vai decorar do jeito que quiser, tá bom? E para fazer os cabelos, eu tenho aqui pouca lã, né? A ideia é fazer com sobrinhas, usando retalhos para fazer o corpo e a roupinha da boneca, e aqui sobrinhas
de lã. Então, sempre que você fizer uma boneca grande que sobrar uma quantidade razoável de lã na hora de aparar as pontas, enfim, guarda, tá, gente? Que isso daqui vai servir para fazer bonequinhas menores. Aqui eu cortei duas mechas medindo 14 centímetros. A quantidade de fios é você quem decide, tá? Você é que controla aí com quantos fios vai fazer cada mecha. Eu não contei, eu simplesmente fui fazendo e vendo o volume, se vai dar para a cabeça da boneca, para cobrir a parte de trás. E para mim deu super certo. Fiz uma um pouquinho mais volumosa do que a outra, tá? Isso foi proposital. Essa mais fininha, menos volumosa, eu vou colocar na parte de baixo, colar aqui atrás na parte de baixo. E essa um pouquinho mais volumosa, eu vou colar no meio, na parte de trás da cabeça dela, tá? E essa maior aqui, ó, ela mede 16 centímetros. Vou colar no topo, tá bom? Então, é basicamente isso: duas mechinhas com 14 centímetros e uma de 16 centímetros. É o suficiente para a cabecinha dessa boneca. Mas, se ainda assim você quiser um cabelo muito mais volumoso, é só você fazer com mais fios. E se quiser um cabelo longo, por exemplo, você pode aumentar o comprimento. Então, aqui eu já posicionei a mecha de 14 centímetros, aquela que eu fiz mais volumosa. E agora, gente, é só colar as laterais, não tem segredo, tá? Então, já pus aqui cola, vou espalhar os fios, pressionar, e rapidinho você consegue fazer a colagem, porque é um cabelo com pouca lã, numa cabeça bem pequena, né? Então, dá para fazer várias bonecas dessa aqui no mesmo dia. É só você se organizar, deixar algumas coisas pré-prontas para facilitar na hora de confeccionar as bonecas. E você vai conseguir, sim, fazer várias no mesmo dia. E é uma dica ótima para quem gosta de trabalhar com lembrancinhas, que não quer trabalhar com uma boneca grande, prefere trabalhar com as menores. Isso daqui vai ser um sucesso, gente. Como lembrancinha de maternidade, lembrança de chá de bebê, enfim. Bom, vou posicionar a outra aqui, ó. E agora a gente vai colar a parte de cima. A última mecha tá aqui. Organiza os fios e vai passando um pouquinho de cola aqui na lateral. Para depois amarrar. Você pode deixar o cabelo solto, mas eu quero fazer ela com os cabelos amarrados mesmo. Prontinho, gente. Agora é só amarrar usando o próprio fio da lã, dar um nó, para depois colar alguma coisa para decorar esse cabelo. Pode ser um lacinho, uma florzinha decorativa.
o que você quiser para decorar o cabelo dela, tá? É basicamente isso. Já amarrei, olha só como ficou bonitinha, né? Depois eu vou colar flores de rococó, essas flores feitas de fita de cetim. Bem fácil de achar em lojas que vendem artigos para artesanato ou aviamentos. E se não achar na sua cidade, é só procurar pela internet que vocês encontram. Bom, agora, antes de finalizar colando as flores, vamos fazer as marcações no rostinho dela. E, gente, não precisa de molde. A cabeça dela é tão pequenininha que aqui eu vou fazendo direto mesmo. Mas se você não tiver muito segura para fazer direto na peça, faça num retalho. Então você vai fazendo lá olhinho, nariz, boca, e quando se sentir segura, você faz direto na peça, tá bom? Então, bem aqui no meio, ó, eu vou fazer o narizinho. Outra dica é você fazer usando a caneta fantasminha, se você tiver, porque se você errar alguma coisa, tem como você consertar. A caneta fantasminha, para quem não sabe, ela apaga com calor. Então, de repente, você pode passar o secador assim, pertinho, caso você erre, e ela apaga, tá? Aí, antes de fazer com a tinta de tecido ou com a caneta Micron, como essa, você pode usar a fantasminha. Aí, depois você passa por cima da tinta da caneta fantasminha, para garantir que não vai errar. Aqui eu tô usando a caneta Micron 005, mas você pode fazer com um pincel bem fininho, que dá super certo, tá? Só que esses riscos assim, ó, eu prefiro fazer com a caneta. Tem pessoas que já preenchem aqui o olho usando a própria caneta. Eu não gosto. Eu uso só para contorno mesmo, mas aí no seu ateliê você faz do jeito que quiser, tá? Eu prefiro fazer só os contornos e depois preencho com a tinta de tecido o olho. Ó, sobrancelha é só um risquinho, gente, tá? Inclinado. Se não quiser fazer com o olho oval, não tem problema, faz ele redondinho, tá? Mas eu quero fazer ele oval mesmo. E aqui, um pouco mais embaixo, você faz a boquinha dela. Bem fácil, né? Vou usar o boleador para preencher os olhos dela, mas você pode usar um pincel fininho, que também dá certo. Eu tô numa correria muito grande, gente, mas tô planejando vários vídeos pro ano que vem. Tá meio corrido aqui, mas eu já tô bolando os vídeos do próximo ano para trazer vídeos bem criativos aqui para vocês. Se não se inscreveu ainda no canal, por favor, se inscreva. Ative o sininho de notificações para receber um aviso toda vez que eu postar um vídeo. E comenta aqui embaixo, deixa like também, tudo isso me incentiva a trazer mais vídeos aqui para vocês, tá? Bom, olhinho já pronto. Agora, eu venho com a tinta branca. Eu vou aproveitar que já tô com umas bonequinhas aqui quase prontas e vou preencher logo os olhos delas. Essa daqui eu vou fazer com a tinta azul ou verde. Mas olha só que bacana, né, gente? Aqui, ó, você pode fazer o cabelo no comprimento que quiser. Pode aparar aqui se você não quiser deixar tão longo.
Aqui eu aparei no dessa lourinha. E você faz da forma que desejar. Aqui, ó. Que fofa, né? Fiz com a lã cacheada. Isso era sobrinha, tá, gente? Se você não sabe como cachear a lã, tem vídeo aqui no canal ensinando. E tá aqui a ideia para vocês. Um molde do corpinho e você consegue fazer várias bonequinhas com modelos diferentes. O vestido é o mesmo modelo, só muda a estampa. Aqui eu coloquei um biquinho bordado, se não quiser, faz assim mesmo. É só para vocês verem o tanto de coisas criativas que dá para fazer usando o mesmo molde. Ficou faltando uma ruiva, né? Mas a essa altura do campeonato eu já tô com muita pressa para soltar esse vídeo, não vai dar tempo fazer outra. Mas fica aí a dica, dá para vocês fazerem morena, loura, a negrinha e ela ruivinha também, tá? Bom, aqui eu vou colocar outra cor, o olhinho dessa. Bom, já preenchi, resolvi fazer com os olhos verdes mesmo. E aproveitei e fiz o brilho aqui em cada olhinho das duas bonecas. Agora vamos para essa. Tô usando o boleador, uma ponta bem fininha, mas é como eu já falei para vocês, né? Na falta do boleador, usa um palitinho de dente ou um pincel ultra fino. Você consegue fazer esses detalhes mais delicados, sim, tá? Mas se tiver o boleador, também vai ajudar bastante. Ó, prontinho. Bom, gente, o próximo passo é colar algum lacinho, uma flor, outra coisa que você tenha para decorar o cabelinho da boneca. Elas ficam uma gracinha, né? Eu espero que vocês gostem dessa dica. Me contem aqui nos comentários se vocês vão fazer. E sigam também lá no Instagram, tá? Em breve terão muitas novidades aqui pro canal. E eu vou estar sempre compartilhando lá no Instagram também. Então, tem coisas que eu vou divulgar primeiro lá, depois eu venho para cá. Enfim, são recadinhos importantes. E caso vocês queiram saber em primeira mão, fiquem de olho também lá no Instagram do Nara Ateliê de Bonecas. Olha só. Que graça, né, gente? Muito fofinha. E nem dá para acreditar que tudo isso aqui foi feito com retalhos, com sobrinhas de lã. E olha só a quantidade de peças que vocês podem fazer com esses retalhos. Então, gente, por favor, mexam nas caixinhas de retalhos, peguem tudo que vocês tiverem e transformem em dinheiro, tá bom? Chega de deixar retalhos aí acumulados. Dá para fazer muitas coisas e ganhar uma renda extra fazendo essas peças pequenas que não demandam tanto tempo assim quanto uma boneca grande. Bom, agora que tá tudo finalizado, o próximo passo é você fazer dois furinhos aqui, ó, para encaixar a espiral. Lembrando que isso daqui você encontra facilmente em lojas de artigos para festas. Pacotinho com 10, dá para fazer bastante bonecas aí. E olha só que graça, né? Encaixei, se quiser pode colar, pode costurar ou então fazer dois furinhos aqui que dá super certo, ó. E tá aqui a minha bonequinha de recados, muito fofa.
Eu espero que vocês tenham gostado de verdade, espero o like de vocês, a inscrição, caso você ainda não seja inscrita aqui no canal, e a gente se encontra no próximo vídeo.